A cura emocional está na vanguarda da sua evolução, à medida que você continua avançando em seu processo de transformação. Muitos de vocês estão se tornando cada vez mais conscientes da importância de honrar seus sentimentos, particularmente aqueles que estão ligados a feridas principais e que estão buscando cura. A primeira coisa que deve ser feita para iniciar o processo de cura é criar um espaço seguro para você. Isso significa entrar nele como seu pai-mãe amoroso, melhor amigo e sábio guia. Isto não significa apenas que você deve mover-se em limites adequados e saudáveis, cercando-se com pessoas seguras que apoiem a sua saúde e bem-estar, mas também que você deve parar imediatamente o seu autoabuso, verbal ou não, auto-julgamento, e quaisquer decisões que levem a um ferimento adicional. Nós pedimos a criação de um espaço de cura dentro de si, para si, um ninho de carinho, para onde você vai. Isso vai permitir que a cura ocorra sem o medo de ser abusado por outro ou por si mesmo. Isso significa desligar o seu discurso negativo e substituí-lo por amor, aceitação e encorajamento. Significa comprometer-se a dar-se sempre o mesmo cuidado amoroso que você dá aos outros. Isso significa que você tem um anseio por seu amor e atenção para ter a coragem de apresentar suas necessidades e sentir-se seguro o suficiente para não apenas curar, mas para integrar a plenitude dentro de si mesmo. Se você pudesse imaginar o espaço mais seguro, maravilhoso e confortável para a cura, como ele seria? Se você pudesse imaginar a orientação e o amor mais seguros por si mesmo? Como seria isso, tanto hoje quanto para seguir em frente, criar um espaço seguro e pleno dentro de você é a chave para avançar, sem medo, para uma conexão confortável e prosperar em sua mais alta expressão de si mesmo. Arcanjo Gabriel.